Uma coisa que eu acho que você nunca ia imaginar é que você chega em Claremont, aí você tem fome, claro, e você quer ir num lugar como, por exemplo, um restaurante, of course. Mas você não tá louco, não quer comer fast food, você quer comer uma comida de verdade. Aí você chega num restaurante cubano como esse. E quando você diz oi, a pessoa fala olá, como você está? E não tem sotaque. Tem um pouquinho só, né? Um pouquinho. A gente tá falando de um dos outros cases de sucesso da VP. É mais um vídeo desse pra mostrar pra você que funciona. Esse caso aqui é simplesmente de dar água na boca. Vieram pra cá, quase perderam o dinheiro e no fim das contas estão com um restaurante de sucesso e a culpa é dele. Do Vitor, como sempre. Explica, Vitor. Sim, esse casal, eles vieram de São Paulo, eles me procuraram porque eles estavam querendo investir em um restaurante nos Estados Unidos e começaram a falar algumas coisas para mim, que eu também sou business broker, nós não somente vendemos e construímos imóveis, mas eu vendo e compro negócios também, eu sou licenciado para isso. Então ele começou a falar algumas coisas do business de comida que para mim não bateu, não sondou muito bem, porque eu trabalho no ramo, então eu conheço o processo, conheço as licenças, conheço os passos que você tem que passar para poder conseguir levantar um restaurante ou comprar um restaurante. Depois de conversar com eles, nós identificamos e eles chegaram à conclusão de que tudo que ofereceram para eles era uma mera ilusão. E eu falei, olha, você quer comprar um business de verdade? Quando você compra um business nos Estados Unidos, você não tem que confiar no dono do business. Você tem direito aqui de puxar extrato bancário, você tem direito aqui de puxar... Tudo chama-se public record, sim, tá tudo lá, né? Sim, você pode, por exemplo, nós puxamos, o proprietário do negócio, ele assina uma autorização para eu solicitar diretamente da Receita Federal o retorno, o imposto de renda do business. Então, se eu estou comprando um negócio e eles falam que estão lucrando 500 mil por ano, só que não bate com o imposto de renda, óbvio que eu não vou deixar o meu cliente comprar esse negócio. Então, foi o que nós fizemos aqui. Nós identificamos um ótimo negócio na cidade de Claremont, com bastante crescimento. Eles compraram, eles se legalizaram, conseguiram o visto E2 através do senhor Gustavo e a compra desse restaurante. E como você vê atrás de mim, a clientela não para de vir aqui. Toda hora, se você vir aqui durante meio-dia, uma hora da tarde, o estabelecimento está super hiperlotado. Detalhe, sabe o que é mais engraçado? É comida cubana com gosto de comida brasileira. É ótimo. Eles brasileiraram, né? Se você pode usar esse termo, a comida cubana. Mas assim, ó, mais legal do que ser um restaurante é um negócio. E eu já tenho dito, você já tem visto em outros vídeos, não adianta você ter o dinheiro e não saber como e com quem investir. E não adianta também a gente ficar aqui de blá, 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 o Paulo assina, o Vitor faz. Não, a gente mostra. E agora você vai conhecer um pouco da Troy's Cuban Deli. Sensacional. Vem, você vai ficar, além de ter vontade de investir, você vai ficar com água na boca, né? Sim, e o mais legal é a criatividade deles. Eles estão fazendo agora catering. Eles estão levando a comida daqui para eventos profissionais, para escola, para comércios, para... Você pode filmar aqui, é o caminhãozinho da comida deles ali. Eles estão fazendo várias entregas de comida, campeonatos de basquete, campeonatos... Olha lá, voltando a falar de esporte aqui em Claremont. Sim, então... Todos esses eventos, isso foi coisa que eu só mostro um negócio e ajudo a começar. Mas quando você tem um espírito empresarial, eles mesmos estão levando isso para a próxima dimensão e para o próximo nível. Claro. Deles. Não basta começar, você tem que sim continuar. E outra, se é um plano de negócios, você não vai para frente nunca. E o plano de negócios vai para a mão da VP, que vai te explicar exatamente sim. Como proceder passo a passo. Vamos comer? Não, quer dizer, vamos saber como é que funciona o negócio, depois a gente fala. Primeiro que você vai se sentir dentro de Cuba, aqui no Troy's Cuban Food. Ambiente bacana, agradável. E quando você chegar, você vai ser atendido por um americano que é também cubano. Olha só. Comida de primeira, com brasileiros no comando e com a melhor comida do mundo. Bom, eu não vou falar. Você vai conhecer os proprietários desse negócio que é aqui em Claremont e que eu tenho certeza que você vai curtir demais. Então vem pra cá, comida cubana no Troy's Cuban Food. Comida cubana com tempero brasileiro, é isso?
Mais ou menos. Como é que funciona, Maria Angela? Você que teve a ideia, na realidade, de dar esse temperinho brasileiro na coisa? Sim, tem um toque brasileiro. Porque, na realidade, a comida cubana, ela é muito parecida com a brasileira. Diferencia algumas coisinhas. Aí eu pus um toque brasileiro, porque tem muito brasileiro aqui em Clermont. Então, faz pastel, faz isso. Então, faço brigadeiro, faço pastel. Então, é Cuban Brazil Food, mais ou menos assim. A Maria Angela e o Gustavo, eles vão explicar pra mim por quê. Que, na realidade, foi quase um tiro no escuro e, no fim das contas, virou um negócio da vida de vocês. Como é que foi, Gustavo? Bom, pra falar a verdade, a gente veio... Não sabíamos se íamos parar em Orlando, em Miami. Aí acabei ligando para um tal de Vitor, que colou um broker que vendia uma pizzaria. Aí eu liguei e ele falou, infelizmente já vendia pizzaria. Mas eu tenho um excelente negócio em Clermont. Falei, Clermont, que é isso? Vem conhecer. Que é isso? Eu tenho um restaurante, vem domingo, você vai ver, é o melhor lugar de Flórida Central. É um lugar que você vê todos os lagos, é tranquilo, não tem trânsito, não tem violência. Ok, viemos no domingo, ele estava com a chave do restaurante, abriu o restaurante, adoramos, é um lugar pequeno, aconchegante. Né? Isso quanto tempo atrás? Dois anos atrás. Aí decidimos que, bom, gostamos, mas tem que haver um movimento. Aí viemos durante a semana, dois ou três dias, sentamos, fazendo de conta que a gente era cliente, para ver o movimento, e estourava de gente. Então falamos de nós, e acabamos comprando. Demos um sinal, voltamos para o Brasil, arrumamos as malas, fizemos o visto e viemos. Só que antes disso, avisando os brasileiros, porque broker tá cheio, gente vendendo negócio, quase entramos numa free, perdemos todo o nosso dinheiro. Vocês já investiram todo o dinheiro de vocês? Todo o dinheiro, E aí, como foi o clique para falar isso é uma furada e apareceu o Vitor? Nós achamos a negociação muito rápida. O Gustavo achou muito rápido, uma coisa muito... Alguma coisa estava errada. Aí entramos na internet, vimos o Vitor, né? Porque ele também não é magrinho, a gente vê ele logo de cara, que abre a internet. Aí vimos o Vitor, Clermont, eu falei, eu quero morar em Orlando ou Miami. Não, ele foi honesto, colocou positivo, negativo, é isso, aquilo, tudo, não tem, tudo. Não era tudo mar de rosas. E detalhe, além do business com o Vitor, nós compramos casa com o Vitor, tudo com o Vitor, o nosso broker é ele. Então assim, não que eu estou dizendo para contratar, não é isso, mas assim, tome muito cuidado. Quem indicou esse broker que quase nós levamos um golpe foi uma advogada do Brasil. Quer dizer, na realidade acaba sendo, até para a gente chamar atenção para isso, acaba sendo um esquema arquitetado para você perder o seu dinheiro. A gente não está aqui para falar dele, ou a gente está aqui para falar deles. E eles conseguiram, inclusive, estarem legais no país agora, por conta do negócio bem feito. Exatamente, um negócio excelente, muito bem feito, estamos muito felizes. Agora eu vou perguntar a pergunta que ninguém quer calar. Por que Clermont, se você queria estar em Orlando ou em Miami? Quem pode responder para você? Olha aqui, ele que fez o marketing de Clermont e nós adoramos Clermont. Não quero ir para Miami, não quero ir para Orlando, não quero. Quero ficar em Clermont. Viu só, Vitor? Não precisa falar nada, né? Não. Você vai falar o quê? A venda mais fácil é aquela venda que você não tem que forçar para vender. Eu acho que os clientes detectam na hora quando você fala sobre uma coisa que você tem paixão. Então eu simplesmente falei sobre a cidade de Clermont e eles... vieram conhecer a cidade e se apaixonaram com a cidade de Clermont. A gente não fala somente, a gente mostra. E tá aqui, Troy's Cuban Food. Logo, logo vocês vão conhecer um pouco, porque eu disse, não é só negócio, é que você fica com água na boca. Eu comi, adorei. Tem sim o temperinho brasileiro, que é mais legal e mais gostoso. Não vem dizer que não. E sabe aquela comida de mãe? Gente, é simplesmente incrível. Tá aqui, ó. Negócio certo, negócio de verdade. Se você curtiu, aproveita para compartilhar com aquelas pessoas que você tem certeza que não quer que serem enganadas, como eles quase foram. Você tem que ter na mão gente de primeira, gente de garbo, elegância e confiança. Tá aqui, ó. VP do meu amigo Vitor. Assinamos embaixo. A gente segue. Vamos lá.